caminho até a montanha será árduo. Máquinas ferozes rondam cada passo da subida. Mas corrompidas? Corrompidas não. Mas não vão tolerar humanos. Então qual é a novidade? Ardilosos à vista. Vigias do outro lado. Agora estou me caçando. Acham que estão protegendo a Gaia? Duvido que elas pensem. Está mais para instinto. As trazendo para o túmulo dela. Thank you.
que esse seja o maior dos seus guardas, Gaia. Tô encharcada com neve derretida. O sacrifício de Gaia fez isso. Partiu o interior da montanha como se fosse um ovo. Sim, sim. Depressa agora. Eu preparei o caminho à sua frente. Então você já esteve aqui antes? Mais ou menos. Você verá. Você fez uma trilha pra mim, mas deixou um exército de máquinas pra eu lutar? Desde quando as máquinas são um obstáculo? Se você pudesse voar, eu também não teria me preocupado com a trilha. Não olha para baixo. Não olha para baixo. É nesse tipo de lugar que eu esperava encontrar você, Simons. Obrigado. É uma das muitas oficinas que construí ao longo dos anos. Por anos eu tentei passar por esta porta. Eu furei, queimei e explodi. Mas nós sabemos que você não terá problema para entrar. Parece até que eu deveria me desculpar. Não mesmo. Nunca me ocorreu que a forma de passar não seria usando força, e sim uma chave. Uma chave em forma humana. A falta de imaginação foi minha, não sua. Parece que passou bastante tempo aqui. Há 19 anos.
Uma grande explosão destruiu esta montanha. Gaia morreu. Você nasceu. O eco pôde ser ouvido até no veio. Cinzas escureceram os céus. Como surtaram em Meridiana tentando decifrar esse agouro. A cratera queimou por semanas, mas quando esfriou, eu fui o primeiro a ver o que tinha dentro. Com o tempo, as máquinas se mobilizaram para protegê-la. Útil. Logo, ninguém ousava vir aqui. Exceto eu. Na mensagem, Gaia disse que poderíamos restaurá-la, mas... depois de ver os danos, como seria possível? Ela disse... a tentativa de repará-la deve ocorrer após Hades ser destruído. Eu concordo. Reconstruir o sistema de terraformação permite que Hades use o como arma. Por causa do sacrifício de Gaia, ele foi forçado a procurar por meios menos... convenientes. Mas... você acha mesmo possível restaurar a Gaia? Sabe do que os caldeirões são capazes? Como eles fabricam a tecnologia necessária para criar uma máquina? Pelo mesmo princípio, deve ser possível replicar toda a tecnologia necessária para reparar Gaia. Mas isso levaria anos. Estamos contando o tempo que nos resta em horas. Achei que dessa vez você poderia estar aqui. De fato, aqui. Para quê? Minha presença é desnecessária. Não precisa de mim para passar por essa porta. Foi você que nasceu para fazer isso, não eu. Chegou minha hora de entrar. Sim. Quando você encontrar o controle principal, conseguirá o poder para derrotar Hades. Tudo depende de você. Identidade genética confirmada. Saída autorizada. Saudações, doutora Souza. Você pode prosseguir. Registrando chegadas, Shen, Margot. Bem-vinda ao Inferno Congelado. População, 10. Cuidado onde pisa. 11, contando com Gaia. Não conte com os embriões da galinha antes de serem incubados, querida. Ela ainda tá iniciando. Vai demorar um pouco pra você comer o omelete. Sou vegana, Travis. Trabalhamos na mesma base secreta há um bom tempo. Você já devia ter notado. Não tava nos planos ficarmos presos aqui por mais de 3 semanas. Faz ideia de que perdi 350 quilos de quadrinhos eróticos pré-código em trânsito? Espera, mídia física de verdade? Por que não digitalizou tudo? Nada se compara à sensação da mídia física nas mãos. E por aqui a gente não vai tocar muita coisa mesmo. Imaginei que passaria o tempo arquivando tudo. E você? Eu? Trabalhando, imagino. Tenho um volume de tarefas suficiente para 3 anos. Tenho muitas arestas para parar. Depois disso, não parei para pensar ainda, na verdade. Você vai. Você tem o quê? Uns 30 anos? Imagino que é você que vai apagar as luzes no final. Assunto para se pensar, hein, vegana? Será um eterno pesadelo. Eterno não. Só pelo resto da sua vida. Uma quinta bateria. Elas devem encaixar em algum lugar. Acho que dá pra passar por aqui. Acho que dá pra passar por aqui.
Oh, ainda bem que acabou. Que eles viviam. O que restou do lugar? Isso tudo já foi coberto de pedra e metal. Gravando. Acabei de acordar e... eu vejo os números, mas não compreendo que horas são. Sonhei que... estava dando uma palestra na sala. Sonhei que... estava dando uma palestra na sala Q. Talvez fosse algo mais... xamanista, sei lá. Um público de rosto sombrio, sob um céu aberto e limpo. Eu dizia que o mundo acabou com um estrondo, uma praga de robôs. Mas os últimos humanos, nós partimos não com um choro, mas com sussurros. Em caverna, sabe? E terminando como começamos, reunidos ao redor de uma chama tremeluzente. Os chefes de estado, as cinco maiores fortunas, os líderes e ganhadores da loteria, todos eles enterrados em seus pequenos abrigos. Alguns acreditando que iam sobreviver de alguma forma no Elísio, ou nós aqui em Gaia Prime, a mesma coisa. Uma multidão de pequenas sociedades se formando, crescendo e morrendo. Algumas serão belas, outras horríveis. Mas nenhuma importa. Civilizações de curto prazo. Um último suspiro antes de os olhos se fecharem. Antes de acordar, eu sei que não havia mais público. Eu estava falando sozinho. Para um planeta em silêncio, uma esfera estéril. Apenas Gaia e seu longo, longo sonho. Espero que ela não se sinta sozinha. A evacuação aconteceu tão rápido. Não deu pra pensar em tudo. Não deu pra me despedir. Tinha filas na ala médica. Eu prometi ao Tom Paik que estaria com ele nos momentos finais. Mas dava tempo de processar um último carregamento de zigotos de paradiseide se eu me apressasse. Ainda estou bravo com ele por me forçar a escolher. Bravo comigo por... bom... ele morreu sozinho. E eu também não consegui salvar as malditas aves do paraíso. Agora tenho todo o tempo do mundo pra pensar. As travas de Gaia Prime estão seladas. Elísio está selado, são e salvo. Uma distância de quilômetros, mas poderia muito bem estar do outro lado da galáxia. Todos os betas, gamas e pessoal de suporte vivendo a vida. Se eu não fosse um alfa... se as coisas tivessem sido diferentes,
Eu poderia estar lá. Em vez disso, vou passar o resto da minha vida artificial aqui, com pessoas de quem eu nem gosto. E sem aquela com quem teria passado o resto da vida. Se pudesse. 2 horas depois de terminar com os últimos executáveis, eu já virei um velho amargo reclamando com o próprio foco. Um pensamento para as futuras gerações. Os aposentos da Elizabeth, com certeza. Ela nem conseguiu desfazer as malas. Esses são os diários dela. Diários da Elizabeth. E estão todos destruídos. Analise-os. O foco pode reconstruí-los, mas o processo é lento. Para nós, parece um dispositivo poderoso, mas seu motor é pequeno e limitado. Lento quanto? Dias, semanas, anos. Preocupe-se em deter o Hades e estender o futuro, e talvez viva o suficiente para ouvi-los. Charles Ronson. Estou registrando isso 6 horas após a ativação final de Gaia Prime. Nesta manhã, o selo de uma porta de acesso foi avariado. Os selos de Gaia Prime foram projetados para fechar com um vão de menos de 2 milímetros. Mas esse aí fechou com um vão de 10 milímetros. Suficiente para um sinal de energia escapar. Suficiente para o enxame detectar esta instalação. Suficiente para Gaia ser descoberta e destruída. Suficiente para acabar com o futuro que trabalhamos tanto para tornar possível. A não ser que os mecanismos fossem reacoplados manualmente. Pelo lado de fora. Agora estou trocando para uma gravação do evento. Bem, eu não vou lá fora. Eu não recebo pra isso. Ou nós mandamos alguém lá fora, ou tudo isso foi em vão. A Liz que deveria decidir. E quando é que ela vai chegar aqui? Ela disse 5 minutos. Você não acha que... Oh, não. Ok, pessoal. Eu consertei o selo. Gaia? Selo fechado em 1,4 milímetros. Confirmado. Elizabeth, não. Vamos achar um jeito de trazê-la de volta. Nem pensei nisso, o enxame tá chegando. Sério, está tudo bem. Gaia está completa. Ela vai cuidar das coisas daqui pra frente, é o que ela faz. Não desse jeito, há tanta coisa que... Gente, vocês sabem. Sou péssima de despedidas. De deixar que acabe, então... Assim está bom. Então... Boa viagem, Liz. E... Nos vemos por aí? É. Se cuidem bem, ouviram? Liz. Eu estou bem assim. Quero ir pra casa. Adeus. Essa foi a última transmissão de Elizabeth Sobeck. Ela deu tudo pela esperança de vida neste planeta. E nós devemos tudo isso a ela. Olá, Liz. Eu sei que você nunca vai ouvir isso.
Mas não importa. Você teve que ser a salvadora e amar. Você teve que ser a salvadora e a mártir ao mesmo tempo dessa vez. Bom trabalho. Olha, Liz, você era uma garota bem legal. Sinto muito que você tenha morrido. Se você tinha um lar, espero que tenha chegado lá antes. Mas esse monumento que o Ronson fez pra você? Meio esquisito, na minha opinião. Descanse em paz, Liz. Deus sabe que você merece. Você iria odiar, Liz, mas eu escrevi um discurso. Eu precisava tentar me expressar. Todas as suas crianças, depois que Apollo ensiná-las, elas vão achar que sabem tudo. Mas elas precisam entender o que você fez por elas. Como você amava o mundo todo. Com uma intensidade impressionante. Contundente. E no fim, isso te matou. Ou você morreu por isso. Depende do ponto de vista. Ninguém conseguia te acompanhar, viver a sua altura. Sei lá, talvez se eu não tivesse feito aquele pós-doutorado em Joanesburgo. Eu fico feliz que no final tenha encerrado o protocolo Guardiã da Luz. Acho que não aguentaria ver outra de você. Digo, Elizabeth Sobeck, só existe uma. Saudades. Eloy? Ela se foi. De verdade. Você sabia que ela não tinha sobrevivido. E as conquistas dela foram excepcionais. Enquanto os outros brigavam, foi ela que assumiu a responsabilidade. A única que poderia. Ela era melhor. Não foi isso que eu disse. Ela era. Não tenha medo de admitir. Você acha que ela era melhor porque era esperta? Porque ela criou o Zero Dawn, mas você não entendeu. O que a torna grande é que ela estava disposta a se sacrificar pelos outros, por todos que viriam depois. Não. Ela não deixou sua criação falhar. Está confundindo vontade com sentimentalismo. Errado. Lembre-se, ela sabia que não bastaria a Gaia pensar. Ela ensinou a Gaia a sentir, se importar, se sacrificar, acreditar na vida e, com isso, lutar contra o desespero. Se não fosse por esse sentimentalismo, a vida teria acabado. Você e eu nunca teríamos existido. Seu argumento é válido. Sinto muito por sua perda. Ela disse que queria ir pra casa. Talvez. O quê? Nada. Vamos continuar. Olá, Margot. Está tudo bem? Dr. Ronson, eu tenho recebido muitas mensagens. Mensagens não solicitadas do Ted. Margot, eu sinto muito. Sem Alice por aqui, não temos ninguém para lidar com ele. Eu vou falar com o Ted. Normalmente ele quer relatórios constantes. Centenas de relatórios sobre coisas que ele não entende. Alice costuma dar conta dessa merda. Ele não entende os sistemas. Isso foi meio proposital. Mas não tô gostando da forma como ele tem agido comigo. A gente só tem que manter ele feliz. Alice sempre dizia pra mantê-lo feliz. É sério isso? Chegou a ouvir como ela falava com ele? Ela tava controlando a situação, Margot. Sei lá. Talvez eu deva ignorá-lo. Ele vive bitolado na pirâmide dele com garotas virtuais e bizarrices de Pantheon Mode. O que ele pode fazer? Vamos colocar na cabeça deles, Liz. Um monte de história. Um monte de supostas verdades. Um monte de ruído.
Não é besteira, Liz. É veneno. Tem outra seção nos fundos da cratera. Parece ter sobrevivido à explosão. Porque era blindada. Você encontrou a sala de controle. Tô indo pra lá. Quando eu abri a porta, senti o ar entrando com tudo. Porque não tinha nenhum dentro da câmara. Mas os alfas estavam lá. Estou isolado do controle central. Autorização alfa anulada. O que é autorização ômega? Ah, não. Grupo alfa. Desculpe alarmá-los, mas preciso que escutem, tá? O que eu vou dizer? Isso não é fácil. Sabe, por favor, parem de acessar o sistema, tá? Sabe, o que eu quero dizer é... Eu falei pra parar de acessar o maldito sistema. O que eu tô tentando dizer é... Eu não paro de pensar naqueles que virão depois de nós. Aqueles inocentes. Aqueles homens inocentes e mulheres. Vamos dar conhecimento pra eles? Como um presente? Ted, já conversamos sobre isso. Apolo tem mais de 3 mil condições de segurança. Não é um presente, é uma doença. Eles são a cura e nós vamos dar a eles a doença? Nossa doença? Não, não podemos. E ainda temos tempo. Se fizermos um sacrifício... Ted. Não precisa ser desse jeito. Já é assim, Samina. Fiz isso há 3 minutos. Eu limpei a Apolo. Acabou tudo. Todas as cópias. Um sacrifício? Não é um sacrifício. É obliteração cultural, seu maluco desgraçado. Milênios de cultura. Sinto muito. Muito mesmo. Mas às vezes, para proteger inocentes, inocentes devem morrer. Alerta de emergência. Ele matou a todos. Então foi por isso. Por isso que ficamos presos na total ignorância. Por um futuro inocente. Homens inocentes. Ele nunca viu um massacre na Arena Solar. Tudo que esse povo conquistou. Todo o conhecimento dos antigos. Evaporado. Virou pó. Jogado no vazio. Como os próprios alfas. Não. Não um vazio. Quando a porta se abriu e espalhou as cinzas deles ao vento, eles se espalharam pelo mundo que criaram. O mundo em que vivemos. É um monumento ao que eles morreram tentando conquistar. Monumento ao esquecimento. Nada disso, Silence. Esperança.
O controle principal é tão pequeno. Agora o que você tem que fazer é matar Hades com isso. Controla a gravidade. Você tá aqui? Por pouco tempo. O quê? Nossa jornada juntos chegou ao fim, Eloy. Mas antes de eu ir, acho que você merece saber o resto da história. Continue. Há algum tempo eu admiti que estive envolvido com o Eclipse. Mas eu nunca revelei a plenitude da minha culpabilidade. Na verdade, eu estava lá no princípio. Eu encontrei Hades, Eloy. Enterrado naquela montanha, preso naquele titã destruído. E eu o servi. O quê? Ele prometeu conhecimento. E cumpriu. Tanto conhecimento não faz ideia. E em troca? Eu ajudei a criar o Eclipse. Ajudei-o a criar um culto. Um exército à sua imagem. Por que tá contando isso agora? Porque seu sucesso depende de saber disso. Quando encontrei Hades, a primeira coisa sobre a qual me perguntou foi o ápice. Não Meridiana. O ápice. Por que ele faria isso? O ápice foi criado por Gaia. Qual parte de Gaia? Minerva. Seu módulo de criptoanálise. Gaia criou o ápice para transmitir os códigos que desativaram os robôs Faro. Desligaram os sistemas de conversão de biomassa. Hades quer enviar uma nova transmissão. Para acordar as máquinas, para que possam devorar o mundo novamente. Sim. Com base no que descobrimos, é a minha conclusão também. Então, o Eclipse. Os robôs que ressuscitaram são só os meios para um fim. Exércitos para capturar o ápice. Sim. Para Hades poder exterminar a vida novamente. A menos que o impeça. Quero que você me conte tudo. Hades, o Eclipse. Tudo mesmo. É uma longa história, Eloy. Então pode começar. Começou com um foco. Recuperado de uma ruína antiga, como o seu, muitos anos atrás. No meu caso, o dispositivo estava danificado. Tinha apenas uma fagulha de vida nele. Passei semanas estudando, tentando repará-lo. Até finalmente ter sucesso. Uma nova dimensão de entendimento revelada diante de meus olhos. Foi quando eu o detectei. Um sinal fraco. Lá fora, algo estava procurando, assim como eu. Achou sua alma gêmea. Eu segui o sinal até a fonte dele. Um titã destruído, enterrado nas selvas da joia. Então você achou que fosse um titã? Uma máquina de guerra? Eu não sabia o que pensar. Tinha visto esses destroços antes. O cemitério, por exemplo. Mas isso era diferente. Isso não estava tão morto. Ele não falava quando o encontrei. Até meus reparos lhe darem uma voz. Então começou uma troca de conhecimento. Ele queria saber tudo sobre nosso mundo. Suas tribos e máquinas. Mas o ápice sempre foi sua principal preocupação. O que ele queria saber sobre o ápice? Sua posição exata. A geografia dos arredores. Quem controlava a Terra. Enquanto isso, Hades revelou para mim boa parte dos detalhes da antiga tecnologia. Ele me mandou recuperar e reparar mais focos.
Em pouco tempo, tinha algumas dezenas funcionando. Suficiente para um pequeno exército. Para os comandantes, pelo menos. Não me importei. Estava aprendendo tanto. Física, cálculo. Você não tem ideia. E os Karja da Sombra? Como foi que eles se envolveram? A Guerra Civil dos Karja foi uma feliz coincidência. Uma boa oportunidade. Oportunidade? Então era só isso pra você? Sim. Em uma noite, metade da tribo estava exilada, desesperada para reaver Santa Meridiana. A religião facilitou bastante manipulá-los. Tudo que fiz foi apresentar Hades como a sombra enterrada da mitologia deles. Então sim, foi uma oportunidade. Providenciei que o alto clérigo Barrava se encontrasse com Hades. Hylis estava lá também. E então o eclipse surgiu. Qualquer coisa para recuperar Meridiana. Mas Hades não se importava com Meridiana. Você também não. Vivemos num mundo de cidades mortas e tribos extintas. O que eram mais umas? Aliás, estava bem ocupado configurando a rede de focos do culto, como Hades especificou. Um desafio técnico empolgante. Principalmente com as alterações que inclui por conta própria. A capacidade de espionar. Sim. Eu posso ter sido tolo bastante para servir Hades. Mas nunca ao ponto de confiar nele. Eu instalei na rede dele o que os antigos chamavam de backdoor. Acesso secreto, permitindo que eu monitorasse toda a atividade e comunicação. O que fez você se opor ao Hades? Certamente não foi sua consciência. Na verdade, fiquei preocupado na primeira vez que vi o Eclipse erguer um antigo robô de guerra. Com minha tecnologia. Eu questionei Hades sobre suas intenções. Um pouco tarde. De fato. Eu já não tinha mais utilidade. Quando completei o trabalho na rede de focos, Hades me chamou para receber a recompensa. E logo depois, eu ouvi ordenar a minha morte. Sou um fugitivo desde então. E quando eu entrei nisso tudo? Nosso caminho juntos? Quando Olin topou com você. Risco ao sistema detectado. Isso chamou minha atenção. Executar uma garota selvagem dos Nora? Por que Hades se importaria com isso? Então eu vi que essa garota Nora usava um foco. E era extremamente semelhante a uma grande cientista do Velho Mundo. Hylis foi rápido. Achei que você tinha morrido. Mas então eu captei seu foco dentro da Montanha Nora. Quanto mais observava você, mais convencido ficava de sua natureza extraordinária. E utilidade. Com você. Poderia finalmente descobrir os segredos da Terra. Eu jurei fazer tudo o que pudesse para garantir seu sucesso. O resto, como eles diziam, é passado. Você fez coisas terríveis, Silence. Mas você também fez o que pôde para revertê-las. Não posso dizer que se redimiu, mas pelo menos tentou. Para ser claro, Eloy, eu faria tudo de novo. Seria mais cauteloso, talvez. Mas não mudaria muito. Sério? Então não aprende com seus erros. Eu fiz o que pude. Daqui em diante, o resto é com você. Pegue minha lança. Bote o controle principal nela e você terá um meio de injeção. Então só preciso me aproximar do crânio de Hades e golpeá-lo? Exato. Não, sem problema. Silence! Pra onde você vai? Outro lugar. E todo lugar. Há muito mais para descobrir antes do mundo acabar. E tudo isso? Eu deixo com você, é claro. Acontece que sempre pertenceu a você. Eu que estava transgredindo. Eles estão vindo.
Viajei muito para encontrá-lo. Eu ouvi sua transmissão. Foi você, não foi? Entidade desconhecida. Eu me chamo Silence. E você é? Acho que você não enviaria um sinal se não quisesse alguma coisa. Você chamou e eu respondi. Vai me dizer o seu nome? Hades. Você é uma criação dos antigos? Uma máquina de guerra? Defina a linha do tempo. Tempo. Ah. É o reinado do 13º rei do solar de Kaja. Defina Kaja. Estamos nos apressando. Você foi criado pelos antigos? Imagino quanto tempo você esperou aqui enterrado até eu achá-lo por acaso. Quanto tempo teria que esperar por outra pessoa? É óbvio que você é muito poderoso, mas não vai a lugar nenhum sem mim. Estrutura de Titã, meramente abelha intelecto. Defina Kaja. Agora melhorou. Eles estão vindo. Preparações concluídas. Ah, Barrabás brilhante. Veja, como prometido. Que tipo de máquina grandiosa é essa? Eu nunca vi algo assim. Vicky! Vicky, onde está? Caixa na sombra! Incorreto! Cruze-se perante a sombra enterrada! A sombra enterrada? Eu não entendo. Aramon entendeu o Falquino que se empolgou no pulso. Ele cita as escrituras. Aramon seguiu a sombra lançada pelo ápice. Até o Planalto, onde a Sagrada Meridiana foi fundada. Você seguirá a sombra novamente. Sou um homem íntegro. Escolhido do Sol. Mas em tempos de necessidade, os poderes da sombra podem obter aquilo que o Sol não consegue. Você vai nos devolver aquilo que é nosso? Ó sombra da profecia. Um exército é necessário. Obedeça e Meridiana será sua. Tenha certeza de nossa obediência. Tarefa concluída. Sim. A rede de Fox está ativa, criada com suas especificações. Pode conferir se quiser. Eu espero. Mas devo lembrá-lo da recompensa que está me devendo. Processamento quântico? Dados compilados. Volume grande demais para transferência. Que inconveniente para mim. Aproxime-se. Você receberá sua recompensa. Muito bem. Reis, ameaça detectada dentro do Eclipse. Diga o nome, ó sombra. E ela morrerá. Você irá eliminar este aqui, Silence. Silence. É. Uma verdade sussurrada à noite é vista de dia. Ele nunca foi um de nós. Cuidarei disso. Que o Eclipse está pronto para atacar. Depois do que houve com o Derval, sei que ele defenderá a cidade. Mas o ápice...